Muito bom dia quem nos está assistindo pelo Face e também pelo YouTube. Guten Morgen, wer uns durch Facebook und auch YouTube jetzt hier mit uns ist in diesem Gottesdienst. Zunächst haben wir ein Zeugnis. Diante temos testemunho. Amém. Qual é o seu nome? O meu nome é Tereza, sou natural de Belo Horizonte, porém moradora de Pirassununga, interior de São Paulo. Ihr Name ist Teresa, sie kommt aus Belo Horizonte, gewohnt, hatte in den Innern von São Paulo gewohnt, in Pirassununga. E hoje eu vim para dar o testemunho, porque eu pude ver o poder de Deus agir na minha vida, né? Und heute kam ich wieder in den Gottesdienst, ein Zeugnis zu geben, denn ich habe das erlebt, wie die Macht Gottes in meinem Leben. Exato. E eu cheguei aqui em Frankfurt dia 9 de novembro com minha família, eu, meu esposo, meus 2 filhos. Ich kam nach Frankfurt am 9. November mit meiner Familie, ich, mein Mann und meine 2 Söhne. E viemos para passar por uma entrevista, porque estávamos de mudança para a Califórnia. Wir sind gekommen zu einem Interview, weil wir auf den Umzug sind nach Kalifornien. E quando chegamos, a nossa entrevista foi agendada para o dia 4 de dezembro. Und als wir kamen, wurde dieser Termin festgelegt für den 4. Dezember. E fomos para a entrevista na esperança de 5 dias o nosso visto está em mãos. Und dann sind wir zum Interview gegangen und wir hofften, dass in 5 Tagen wir das Visum hätten. Porém, não foi dessa forma. Passamos a entrevista, passou dezembro, janeiro. Und wir haben alles geschafft, aber es verging der Monat Dezember und auch kam Januar. E foi nessa caminhada, nessa jornada, eu tive um sonho numa noite que eu via só um passaporte vermelho. Und in dieser Zeit hatte ich dann einen Traum und da habe ich dann einen roten Pass gesehen. Somente. Nur einen roten Pass. E ali eu estava orando, eu estava falando com Deus o que significava aquilo, mas eu não consegui entender. Und dann habe ich darüber gebetet, habe Gott gefragt, was das bedeutet, aber ich konnte das nicht verstehen. E no domingo eu pude vir à igreja, eu consegui o endereço da igreja na internet e vim participar do culto. Und am vergangenen Sonntag, dann habe ich die Adresse gefunden in der Internet und konnte dann in diesem Gottesdienst hier teilnehmen. E aqui na igreja o pastor fez uma oração muito positiva e os irmãos também. Und hier in der Gemeinde wurde vom Pastor aus und auch von den Geschwistern aus sehr positiv gebetet. E fui esperando o visto e tentando, e nessa jornada aqui na igreja, uma irmã também deu uma palavra muito positiva para mim. Und in dieser Suche und dem Warten auf das Visum, und da war auch noch eine Schwester hier in der Gemeinde, die hat mir auch ein positives Wort mitgegeben. E eu consegui entendendo aquele sonho do passaporte vermelho. Und auf einmal fing ich an, den Traum zu verstehen im Blick auf diesen roten Pass. E como eu estava aqui, eu estou aqui com um visto de turista, eu tenho 3 meses para estar, e o meu visto vai vencer de turista, e eu preciso sair do país. Und ich habe ja nur das Touristenvisum, ich habe nur 3 Monate Zeit und dann muss ich ja das Land verlassen. E eu não estava com meu passaporte, porque ele estava no consulado. Und ich hatte aber meinen brasilianischen Pass nicht bei mir, weil er dort beim Konsulat war. E ali eu comecei a orar, pedir a Deus, tive uma experiência tremenda com uma irmã que me convidou a ir caminhar em uma montanha. Und ich habe dann Gott gebeten und dann hatte ich eine sehr starke Erfahrung gemacht mit einer Schwester, die mit mir laufen ging. Wir sind auf den Berg gestiegen. E caminhamos, e ali caminhamos, foi uma caminhada maravilhosa. Voltamos, eu tive medo, fiquei com bastante medo, porque estava escuro, tinha neblina nessa montanha, mas ali Deus falou comigo. Und wir sind gelaufen und ich hatte Angst, weil es war ja auf dem Berg und es war ein Wald und Nebel und es war dunkel gewesen. E no dia 17, und jetzt am 17. nós estávamos dentro de uma loja. Da waren wir in einem Geschäft. Meu esposo abriu a caixa de e-mail, tinha um e-mail do consulado. Und mein Mann hat falando que os nossos passaportes já estavam lá
no caminho. Und dann mein Mann hat dann seine Mailbox geöffnet und da war dann der Bescheid gewesen, die Pässe seien fertig, die können abgeholt werden. Aí ali na loja mesmo, eu dobrei meu joelho no meio da loja e comecei a glorificar Deus. Und mitten in dem Geschäft, da habe ich mich hingekniet und habe den Herrn angebetet. Agradecendo. E hoje eu falei, agora eu tenho que ir no domingo para poder dar o testemunho, né, para edificar a vida de todos aqueles que realmente crêem no poder da oração e em Deus. Amen. Und dann habe ich gesagt, nein, jetzt werde ich nochmal in den Gottesdienst gehen, am Sonntag werde ich mein Zeugnis geben, um die anderen auch zu erbauen, damit sie glauben können und weiter glauben können an die Macht Gottes. É, e aí eu, juntamente com minha família, viemos para dar esse testemunho, para edificar, para que as pessoas possam compartilhar do poder de Deus e saber que Deus é Deus e quando Ele opera, Ele começa a obra, Ele termina e termina completa. Und das sollte jetzt zu einem Zeugnis sein, ich und meine Familie hier, auch den Geschwistern gegenüber, um den Glauben zu stärken, denn wenn Gott ein Werk anfängt, dann führt er es auch aus. E agradecer a comunidade. E agradecer, claro, porque todos os irmãos aqui também juntamos em oração, todo mundo orando junto, fazendo, né, aquela comunhão da oração, crendo que o Senhor já estava operando, o pastor fez uma oração tremenda e a gente pôde experimentar desse sobrenatural de Deus. E não teve dúvida. Ja, und auch als ein Zeugnis hier in der Gemeinde, weil die Geschwister für uns gebetet haben, für mich und meine Familie. Und es ist kein Zweifel mehr, der Herr hat gewirkt und es hat alles zusammengewirkt. Zur Ehre Gottes. É, Amém. Obrigada, Senhor. Amém. Danke. Muito obrigada. Deixa eu orar por você ainda. Amém. Senhor Jesus, aqui está a irmã Teresa representando a família e que, Senhor, eles tenham sucesso nesse caminho que se abriu. Então, Senhor, em nome do Senhor Jesus, eu agora, como pastor desta igreja, na autoridade que Tu me deste, eu abençoo essa família da irmã Teresa para que seja uma bênção. Porque Tua palavra disse a Abraão, se tu, eu te abençoarei, se tu uma bênção. E que eles sejam, onde eles forem, sejam uma bênção, porque eles foram abençoados por Deus milagrosamente, em nome do Senhor Jesus. Amém. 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 Muito obrigada. Bom dia a todos. Amém. Continuamos, machen wir weiter mit unserem Gottesdienst jetzt. Agora nós continuamos com o nosso culto. Neben mir steht Neide Barbosa Schäfer. Eu sou a Neide Barbosa Schäfer. Mich kennt ihr ja schon, Emelindo Röpke. E o pastor Emelindo aqui. Wir wollen heute ein Thema behandeln, das uns alle, das sehr modern ist. Nós queremos agora falar de um tema que é muito moderno. Es wird sehr viel gesprochen von der Natur, vom Naturschutz. Se fala muito sobre o meio ambiente, proteção do meio ambiente. Man jammert auch das Feuer nach, was den Wald zerstört hat in Australien. As pessoas começam a chorar porque os fogos que estavam destruindo a Austrália. Man hat Länder kritisiert, wo Wälder abgeholzt werden. As pessoas criticam os países que estão fazendo derrubadas nas matas. Und ich habe einen Satz von einem Philosoph gelesen in Facebook. E o pastor Melino leu uma frase de um filósofo no Facebook. Das Land, das Abtreibung billigt, Abtreibung erlaubt, hat keine Autorität, gegen Länder zu sprechen, die einen Baum fällen. Países que aprovam o aborto, elas não têm nenhuma autoridade para falar de países que derrubam árvores. Beides ist Natur, ne? Tudo é natural, né? Na natureza. Ein Kind, das ungeboren ist, hat ein Leben. Uma criança que ainda não nasceu já tem uma vida. Und ein Baum ist auch lebendig. E uma árvore também tem uma vida. Und ein Baum, der über Nacht erzeugt er wieder Sauerstoff. E uma árvore que sobre a noite ela produz oxigênio. Und wir sehen in Römer 8, Vers 19 weiter. E nós lemos aqui em Romanos 8, a partir do versículo 19. Denn das ängstliche Harren der Kreatur wartet darauf, dass die Kinder Gottes offenbar werden. Porque a ardente expectação da criatura espera a manifestação dos filhos de Deus.
Einen Moment nur, wir haben die Telefongeschwister vergessen. Pastor Melinda ainda tem que ligar para os irmãos que assistem pelo telefone, conferência. Und wir lesen weiter hier. Die Schöpfung ist ja unterworfen der Vergänglichkeit, ohne ihren Willen. Sondern durch den, der sie unterworfen hat, doch auf Hoffnung. Porque a criação ficou sujeita à vaidade, não por sua vontade, mas por causa do que se sujeitou. Eu leio o versículo 21. Na esperança de que também, na mesma criatura, será libertada da escravidão da corrupção, para a liberdade da glória dos filhos de Deus. Und der Vers 21, denn auch die Schöpfung wird frei werden von der Knechtschaft der Vergänglichkeit zu der herrlichen Freiheit der Kinder Gottes. Por 22, Não, mit não precisa? Ok. Das Thema ist ja, wie schon angesagt, die Manifestation der Kinder Gottes. O tema é a manifestação dos filhos de Deus. Wir haben gerade Römer 8 gelesen, Nós acabamos de ler Romanos 8, von 19 bis 21. de 19 até o 21. Und was hat das zu sagen? Herrlichkeit der Kinder Gottes. E o que a gente vê aqui? A glorificação Dos Filhos de Deus. dos filhos de Deus. Wir gehen zurück bis am Anfang, Nós vamos voltar no começo, als Adam und Eva diese Herrlichkeit verloren haben, quando Adão e Eva perdeu essa glória, dann stellten sie fest, dass sie nackt waren. e aí eles perceberam que eles estavam nus. Aber im Paradies waren sie angezogen mit der Herrlichkeit Gottes. Mas no paraíso eles estavam vestidos da glória de Deus. Sie waren andere Personen dort im Paradies als nachher außer dem Paradies. Eles eram uma outra pessoa dentro do paraíso como fora. Aber dann kam Jesus Mas aí veio Jesus. und er wurde Mensch. E Jesus se fez homem. Deswegen sagt er immer des Menschensohn. Por isso que fala o filho do homem. Jesus konnte nicht anders uns retten, als wirklich Mensch zu werden von Fleisch und Blut wie wir. Jesus não podia nos salvar a não ser vindo à terra como homem, com carne e sangue. Bis zu Jesus hin wurde die Sünde gestraft, indem ein Opfertier geschlachtet wurde. Até o tempo de Jesus, antes de Jesus, as pessoas faziam sacrifícios com animais. Und da wurde dann ein Bock zunächst gebracht, über den hat man die Hände aufgelegt. E eles traziam bode expiatório e colocavam a mão sobre eles. Und die Menschen haben ihre Sünde bekannt und die wurden alle auf diesen Bock gelegt. E as pessoas confessavam os seus pecados e colocavam a mão sobre esse bode expiatório. Und der wurde dann in die Wüste verschleppt. E aí esse bode ia soltado no deserto. Und er konnte nicht mehr zurück. E ele não podia mais voltar. Er ist dann gestorben. E aí ele morria. Und hat diese ganze Sünden weggetragen. E ele levava o pecado todo. Aber jetzt mussten die Menschen noch Vergebung haben. Mas agora as pessoas precisavam ainda do perdão. Und da musste immer ein unschuldiges Schaf geschlachtet werden. E aí precisava sempre de um inocente ser sacrificado. Und dieses Schaf, dieses Blut vom Schaf wurde dann ins Allerheiligste gebracht. E esse sangue do cordeiro era levado ao sacerdote. No Santo dos Os Santos dos Santos. Und da bat er Vergebung für die Sünde. E aí eles pediam perdão pelos pecados. Und Jesus Christus hat dieses auf sich genommen. E Jesus, ele levou isso sobre si. Er kam als Menschensohn. Ele veio como filho de homem. Er hat die Gottheit im Himmel abgegeben. Ele deixou a sua glória nos céus. Und wurde hier ganz Mensch wie wir. E aqui ele ficou como ser humano normal. Die Sünde konnte nur in einen Menschen gestraft werden. Porque o pecado só podia ser castigado num ser humano. Sonst hätte ja Gott auch Engel schicken können, nicht seinen Sohn. Ne? Senão Deus podia ter mandado anjos e não seu próprio filho. Und dann lesen wir in Johannes Kapitel 1. E aí nós lemos em João capítulo 1, verso 14. Ja, Johannes 1, Vers 14. 1,14. Wo Johannes, der Jünger Jesus, schreibt. Aonde João fala. Und das Wort ward Fleisch und wohnte unter uns und wir sahen seine Herrlichkeit, eine Herrlichkeit als des eingeborenen Sohnes vom Vater, voller Gnade und Wahrheit. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós, e vimos a sua glória, como a glória do unigênito do Pai, cheio da graça de verdade. Das ist Jesus gewesen in Menschengestalt.
Aí isso era Jesus no corpo de um homem. Aber wer an ihn glaubte, Porém, quem nele cria, hat in ihm die Herrlichkeit gesehen. aí via a glória dele. Der Geschichtsschreiber Josephus hat an seinen römischen Kaiser geschrieben, O escritor Joséfos, ele escreveu para o rei Kaiser, Imperador Kaiser, Romano. imperador romano, Und er hat ihnen erzählt von diesem Jesus. e ele disse sobre esse Jesus. Der Mann hat Augen, E ele disse, o homem tem os olhos. wenn der ihn anschaut, Quando ele olha para alguém, dann weißt du nicht mehr, wo du hingucken você sollst. não sabe para onde você olha. Und der ist so rein, E ele é tão puro, ist so ehrlich. ele é tão verdadeiro. Und was er sagt, das ist alles E Wahrheit. o que ele fala é verdadeiro. Das hat ein Journalist gesagt. Isso foi um jornalista da época que disse. Journalist der Globo, ne? Oder von der Bildzeitung. Como se fosse hoje o jornalista da Globo ou do Bild Zeitung. Ja. Und der Apostel Johannes sagt hier, E o apóstolo João diz aqui, wir sahen seine Herrlichkeit, eine Herrlichkeit des eingeborenen Sohnes vom Vater voller Gnade und Wahrheit. nós vimos a sua glória, como a glória do unigênito do Pai, cheio de graça e de verdade. Wer an Jesus glaubt, dass er der Sohn Gottes ist, Quem acredita que Jesus é o Filho de Deus, dass Gott in Jesus hier auf die Welt kam, que Deus veio através de Jesus aqui no mundo, der sieht nicht in Jesus nur einen Prophet. ele não vê em Jesus somente um profeta. Der sieht nicht in Jesus nur einen Lehrer. Ele não vê em Jesus simplesmente um ensinador. Er sieht in Jesus eine Herrlichkeit. Ele vê uma glória em Jesus. Das darf ein jeder von uns erleben. Darf ein jeder von uns erleben. Que todos nós podemos vivenciar. Und viele haben das schon erlebt. E muitas pessoas já vivenciaram isso. Gerade in die Stunde, wo es am dunkelsten war, Em especial no momento que você mais escuro está na sua vida. da war er da. Ali está Jesus. Ich habe mal mit einem Mann, mit einer Tochter von einem Mann in Brasilien gebetet. O pastor Ermelindo, ele orou com a filha de um amigo dele no Brasil. Der Mann, der Vater von dieser Frau, der war schon 76. O homem, o pai dessa jovem, ele já estava dessa mulher já estava com 76 anos. Er war Kettenraucher gewesen seit dem 14. Lebensjahr. E ele fumava desde que ele tinha 17 anos. Oder 14 Jahre. 14 anos. Und jetzt kam er mit Lungenentzündung ins Krankenhaus. E de repente ele veio com uma infecção pulmonar no hospital. Er wog nur noch 54 Kilo. E nessa época ele pesava somente 55 quilos. Und der Arzt hat gesagt, morgen früh bist du tot. E o médico disse, amanhã cedo você estará morto. Und wir waren in Darmstadt in unserer Bibelstunde gewesen. E o pastor Melindo estava no culto de estudo bíblico em Darmstadt. Und da waren 2 Töchter von dem Mann da. E tinha 2 filhas desse homem lá. Und ich habe gefragt, wer von euch möchte jetzt den Vater darstellen? E aí o pastor disse, quem de vocês quer estar aqui e dizer como se fosse representando o pai? Ich werde für dich beten, als wenn es der Vater ist. Ich Ich werde für den orar- Vater beten, ja, über dich beten, als wenn es der Vater ist. Eu vou orar para o teu pai, representando você ele aqui como se fosse ele. Und ich habe dann die Lunge gesalbt mit Öl Aí o pastor Melindo ungiu o pulmão dessa pessoa, da filha, und habe die Heilung verkündigt, wie es im Wort Gottes steht. e proclamou a cura, como está na palavra do Senhor. Und weil er noch nicht Christ war, E porque ele não era cristão ainda, habe ich gebeten, Jesus, komm jetzt in dieses Krankenzimmer, e o pastor, ele orou assim, Senhor Jesus, vem agora nesse quarto de hospital, besuch du ihn visita tu ele, und überzeuge ihn, dass du lebst und dass du ihn vergeben e möchtest. convença tu ele mesmo, Senhor, que tu vives e que tu és vai curá-lo. Und was ist passiert? E o que aconteceu? Jesus kam zur selben Stunde, wo wir in Darmstadt gebetet haben, kam er in dieses Krankenzimmer rein. Nesse momento, quando foi orado em Darmstadt, Jesus foi lá naquele quarto no Brasil, né? Wurde alles hell im Zimmer. E de repente ficou tudo claro lá. Die Herrlichkeit kam in dieses A Zimmer. glória do Senhor entrou naquele quarto Und hat mit Jesus gesprochen, e ele falou com Jesus, hat sein Leben Jesus geschenkt entregou sua vida a Jesus und wurde an der Stelle geheilt. e foi no mesmo momento curado. Dann war Jesus wieder weg E aí Jesus foi-se embora. und dann kam eine Missionarin rein, wollte ihm von Jesus sagen. Aí veio uma missionária e queria falar dele, de Jesus para ele. Und er sagt, du brauchst gar nichts mehr sagen, er war schon hier E gewesen. ele falou para a missionária, não precisa mais falar nada, Jesus esteve aqui. Und er hat mich schon, ich gehöre jetzt Jesus E ele falou, agora eu pertenço a Jesus. und ich will jetzt, und ich bin geheilt. E eu sou curado agora.
Anderen Morgen wurde er vom Krankenhaus entlassen E de manhã ele foi liberado no hospital, und er war ja schon 76 und sehr schwach, weil er so viel geraucht hat. Ne? porque ele já tinha 76 anos e estava muito fraco, porque tinha fumando muito. Und dann hat er seinen Töchtern gesagt, schickt mir 50 Euro, Aí ele falou para as filhas dele, me manda 50 €, ich möchte eine kleine Fabrik aufbauen, eu quero começar uma pequena fábrica aqui no Brasil, wo ich so eine Fehler mache für Zaun mit Draht drin oder Eisen. Ne? para fazer cerca, né, para o muro, para as casas. Er hat noch 2 Jahre gelebt, E ele ainda viveu mais 2 anos. dann hat er Krebs bekommen, Depois ele teve câncer, dann war er wieder im Krankenhaus aí ele teve câncer, estava no hospital de novo. und die haben gesagt, so, jetzt ist er tot, ihr könnt ihn nach Hause nehmen und könnt die Beerdigung vorbereiten. Aí eles falaram, bom, agora ele faleceu, vocês podem levar para casa e preparar o velório. Und das war 15 vor 9 abends, ein Freitagabend. E era 15 para as 9, numa sexta-feira à noite. Und wir haben unsere Fürbittegebete gemacht an diesem Abend. E na sexta-feira à noite, né, nós temos nosso culto de intercessão e começamos a interceder. Und da ist mir dieser Mann eingefallen E de repente o pastor Melino lembrou deste homem. und ich habe gesagt, lebe, du Ich wirst was- nicht sterben, sondern leben und die Werke des Herrn verkündigen. E o pastor Melino proclamava, vida, você vai viver e proclamar a glória do Senhor. Und als die nach Hause kamen mit der Leiche, E quando eles chegaram em casa com o corpo, da steht er wieder auf aí levanta ele de novo und er sagt, bringt mir ein Steak zu essen. e ele fala, me dá um steak para comer, um pedaço de carne. Aber der hatte schon, der Darm war schon alles vom Krebs aufgefressen Mas gewesen. ele tinha crepe, já estava com todo comido de câncer, tomado de câncer. Und dann haben sie mir nachher ein Bild geschickt, wo er sitzt mit einem großes Teller Essen auf dem Sofa. Depois as filhas dele ainda mandou uma foto pro pastor Melindo mostrando ele comendo a carne no sofá. Ihr Lieben, das ist Jesus. E, gente, isso é Jesus. Wir sahen seine Herrlichkeit. Nós vimos a sua glória. Wir können seine Herrlichkeit erleben immer wieder. Nós podemos sempre viver a sua glória. Ich will aber nicht nur über Jesus sprechen, ich will von uns sprechen. Eu não quero falar somente de Jesus, eu quero falar também de nós. Vergangenes Jahr bekamen wir eine Nachricht aus Brasilien, O ano passado, o pastor Melino recebeu uma notícia do Brasil dass jemand schon länger im Krankenhaus war wegen einem Gehirnschlag und Gehirnblutung. que uma pessoa estava já há muito tempo no hospital porque ela teve hemorragia cerebral Und wurde dann auch als tot erklärt. e também foi dita por os médicos morto. Und und dann diese Person war auch Spender gewesen von Organen. E essa pessoa era uma pessoa que ia também doar os órgãos. Dann haben sie diese ganze Prozedur nachher gemacht, die Ärzte dann gemacht. Aí os médicos fizeram todo o processo para doar os órgãos. Und ich glaube, es war am selben Tag oder war es vielleicht ein paar Tage Unterschied. Talvez no mesmo dia ou alguns dias de diferença. Da lag eine Person in Amerika im Krankenhaus auch mit denselben Symptomen E tinha uma pessoa nos Estados Unidos doente com a mesma doença. und wurde auch für tot erklärt. E também foi assinada como morta, declarada morta. Aber in dem Moment war eine Gruppe da und hat gesungen. E naquele momento tinha pessoas lá e começaram a louvar. Und die Person war schon tot, aber die haben weiter gesungen Aquela pessoa estava morta, mas eles continuaram a adorar, a louvar. und haben weiter den Herrn gelobt. E eles continuaram adorando o Senhor. Und da kam auch die Herrlichkeit Jesu E também ali veio a glória do Senhor. und der Mensch kam zurück, E a pessoa também ressuscitou. ohne dass sie gebetet haben. Sem que eles tivessem orado. Die haben wohl vorher gebetet, dass er nicht sterben soll. Eles oraram antes para ele não morrer. Aber jetzt, wo er tot war, haben sie gelobt. E depois, quando ele morreu, eles adoraram. Und der Herr hat ihn zurückgeschickt. E Deus trouxe ele de volta. Diese unglaublichen Sachen geschehen heute. Essas coisas maravilhosas, milagrosas, ainda acontecem hoje. Und wisst ihr noch den Vers, was wir eben gelesen haben? E sabe o versículo que a gente acabou de ler? Die Natur, die jammert und schreit danach, dass die Herrlichkeit Gottes sich offenbare. Ne? A natura geme, Dass die Kinder Gottes sich offenbaren. a natura geme para que os filhos de Deus se revelem à palavra de Deus. In diesem Moment haben die gesungen und die Herrlichkeit Gottes hat sich E da naquele gezeigt. momento os filhos de Deus tinham adorado, louvado e a glória do Senhor desceu. Deswegen sind wir jetzt die Jesus weitertragen. Por isso nós somos hoje as pessoas que levamos Jesus adiante. Aber wir müssen noch einen Vers lesen von Jesus, 1. Johannes 3, Vers 8. Nós temos que ler mais um versículo de João, primeiro de Jesus, primeiro a João 3, 3, Vers 8. 3, capítulo 8. Wer Sünde tut, der ist vom Teufel, denn der Teufel sündigt von Anfang an. Aber dazu ist erschienen der Sohn Gottes, dass er die Werke des Teufels zerstöre. Quem comete o pecado é do diabo, porque o diabo peca desde o princípio. Para isto o Filho de Deus se manifestou, para desfazer as obras do diabo.
All diese Sachen, die den Menschen zerstören, Tudo isso que destrói o ser humano kommen nicht von Gott, não vem de Deus, kommen vom Teufel. vem do diabo. Er ist ein Zerstörer. Ele é um destruidor. Der Teufel hat den Tod in die Welt gebracht. Satanás trouxe a morte ao mundo. Am Freitag haben wir gesprochen, wie durch Kain 25% der Menschen ausgerottet wurde. Sexta-feira nós falamos como 25% da nação foi destruída, Da humanidade. foi destruída quando Caim matou Abel. Es waren 4 gewesen, blieben noch 3. Tinham 4, aí ficou 3. Das ist ein Werk des Teufels. Isso é obra de Satanás. Die Sünde ist ein Werk des O Teufels. pecado é obra de Satanás. Aber dazu ist erschienen der Sohn Gottes, dass er die Werke des Teufels zerstöre. Mas para isso se manifestou o Filho de Deus, para destruir as obras de Satanás. Und wir sollen die Werke Gottes weitertragen. E nós temos que levar o trabalho, o Evangelho de Deus, de Jesus. Aber wir können es nicht von Natur aus. Mas nós não podemos fazer isso naturalmente. Deswegen lesen wir jetzt in Apostelgeschichte 1, 4 und 5, Por isso que nós lemos agora em Atos 1, 4 e 5, wo Jesus Abschied nimmt von seinen Jüngern, quando Jesus se despedia dos discípulos um in den Himmel zu fahren. para voltar aos céus. Und da lesen wir den Vers 4 von Apostelgeschichte 1. E no 4 nós lemos assim: Und als er mit ihnen zusammen war, befahl er ihnen, Jerusalem nicht zu verlassen, sondern zu warten auf die Verheißung des Vaters, die ihr, so sprach er, von ihm gehört hat. Denn Johannes hat mit Wasser getauft, ihr aber sollt mit dem Heiligen Geist getauft werden, nicht lange nach diesen Tagen. Estando com eles, determinou-lhes que não se ausentasse de Jerusalém, mas que esperasse a promessa do Pai, que ele disse: de mim ouviste. Porque na verdade vos batizou João com água, mas vós sereis batizado com Espírito Santo, não muito depois desses dias. Ja, Jesus ist von ihnen gegangen, Jesus se foi, aber er würde den Heiligen Geist senden. mas ele ia enviar o Espírito Santo. Und wie Johannes der Täufer schon gesagt hatte, E como João Batista já tinha dito, und was auch die Pastoren machen heute, e também o que os pastores fazem hoje, wir taufen mit Wasser. nós batizamos com água. Aber es wird der kommen, der mit dem Heiligen Geist und mit Feuer taufen Mas wird. ainda vai vir aquele que batiza com o Espírito Santo e com fogo. Und das sollte jetzt gleich nach dem Abschied von Jesus passieren. E isso deveria acontecer agora com a partida de Jesus. 10 Tage später ist es geschehen. E depois, 10 dias depois, aconteceu. Vorher hat er ihnen gesagt, Antes ele disse: geht in alle Welt, vá pelo mundo, predigt das Evangelium alle Kreaturen, pregue o evangelho a toda criatura, heilt die Kranken, cura os doentes, weckt die Toten auf. ressuscita os mortos. Ich habe euch Autorität gegeben über jede Macht des Teufels. Eu dei autoridade para vocês e todo o poder do diabo. Und hier sagt er, E aqui ele fala: verlasst nicht Jerusalem, bevor nicht ihr erfüllt werdet mit dem Heiligen Geist. e aqui nós lemos: não saia de Jerusalém até que seja cumprido a promessa, que vocês sejam cheios do Espírito Santo. Wenn die Natur nach die Kinder schreit danach, dass die Kinder Gottes sich verherrlichen oder sich zeigen in Herrlichkeit, ja. Quando a natureza grita e geme para que a glória de Deus se manifeste na vida dos filhos de Deus, Wir haben keine Kraft. nós não temos nenhuma força para isso. Wir sind nichts mehr als der Mond. Nós não somos nada mais do que uma lua. Wir können nur weitergeben, was wir bekommen. Nós só podemos dar o que nós dar adiante o que recebemos. Wenn der Mond wunderbar scheint in eine dunkle Nacht, E quando a lua ela é reluzente numa noite escura, dann hat es nicht von sich aus dieser Leuchtkraft. Hat er nicht von sich diese a Leuchtkraft. lua não estrala sozinha, não brilhou sozinha. Sie hat von der Sonne diese Kraft. Ela pegou do sol essa força. Von der Sonne hat er diese Herrlichkeit. Do sol ela tem essa glória. Und so auch der Christ. E assim também é o cristão. Je mehr Jesus uns bescheint, Quanto mais Jesus em nós brilha, desto mehr wird diese Herrlichkeit der Kinder Gottes offenbar. mais vai ser essa glória do Senhor será revelada em nós. Durch uns wird es offenbar werden. Através de nossas vidas será revelado. Da verändern sich die Umstände. Porque as situações vão mudando. Ich habe gelesen, gesehen auch den Film, vielleicht habt ihr das auch schon gesehen, Eu vi num filme, talvez vocês também viram nesse filme cristão, von der Insel Fiji, da ilha de Fiji, wo es nur Hexen gab und schwarze Magie. aonde ali tinha muita feitiçaria. Es hat nicht mehr
richtig geregnet dort. Ali não chovia direito, Es gab keine Fische mehr. não tinha peixes ali, Alles war verflucht tudo gewesen. ali era amaldiçoado. Und dann auf einmal haben sich diese Zauberer bekehrt. E de repente, esses bruxos começaram a se converter a Jesus. Und sie haben erfahren, dazu ist gekommen der Sohn Gottes, dass er die Werke des Teufels zerstöre. E eles ficaram sabendo que para isso se manifestou o Filho de Deus para destruir as obras de Satanás. Und da gab es eine Erweckung unter diesen Zauberern, E aí teve avivamento no meio desses bruxos. und das ging bis in die Regierung rein E aí entrou até no governo. und bis in das Parlament ist das rein. E também nos parlamentos essa fé chegou. Und als die Menschen anfingen sich zu verändern E quando as pessoas começaram a se mudar, a se modificar, und alle diese Götzenbilder, diese Hexereien zerstört wurden, e aqueles templos de bruxaria foram destruídos, auf einmal waren wieder Fische da. de repente começou a ter peixes naquele mar. Die Natur hat sich wieder eingeordnet. A natureza se restabeleceu, Die Bäume haben wieder getragen. as árvores deram frutos, Hat sich alles wieder in der Ordnung eingereiht. tudo começou a entrar na ordem de Deus. Und Ernten waren wieder da gewesen. E já havia colheita ali de novo. Und diese Nachricht hat sich dann verbreitet. E essa mensagem foi espalhada. Und ein Bruder, der auch Mitglied unserer Gemeinde ist E hier, irmão que ele também participa aqui da nossa igreja. er ist Kameramann. Ele é Kameramann. cameraman. Und er hatte derzeit gearbeitet mit dem Evangelist Reinhard Bunke. E ele trabalhou tempo com o Rainer Bunker, das vezes um evangelista. Und da sind die beiden dort nach die Insel Fidschi geflogen E os dois foram, ele foi lá com ele na ilha de Fiji. und haben miterlebt, wie der Präsident von dem Land jetzt, von der Insel, E ele vivenciou como presidente ali daquela ilha. hatten auch die anderen Parlamentarier aufgerufen, Jesus anzunehmen. E com ele fez chamado para as outras pessoas do parlamento também aceitar Jesus. Und dort wurde in dem Parlament das Evangelium gepredigt. E ali dentro do parlamento foi pregado o evangelho. Wenn Jesus die Werke des Teufels zerstört, Quando Jesus destrói a obra de Satanás, dann werden die Kinder Gottes ein Segen für die Natur. e aí os filhos de Deus são uma bênção para a natureza. Die zerstören nicht mehr die Natur. Eles não vão destruir mais a Und die natureza. Natur, die verflucht war, E a natureza que estava destruída, jetzt kommt wieder Segen rein. e agora começou a ser abençoada de novo. Als wir in Brasilien, in Rio do Sul gearbeitet haben, Quando als o Bra- Missionare, Quando o pastor Melino e a Mangueza trabalharam como missionários em Rio do Sul, da gab es eine arme Frau ali tinha uma mulher muito pobre, und sie war eine Hexe gewesen. e ela era uma bruxa, Und einmal war sie im Krankenhaus e de repente ela estava no hospital, und eine von unseren Missionarinnen hat einen Besuch dort gemacht zu einer anderen Frau. e uma das missionárias da igreja, do ministério, foi fazer uma visita a esta mulher. Und da kam auch ein Ehepaar, die haben christliche Lieder gesungen, die waren Sänger. E aí foi casal que tocaram lá músicas cristãs. Und die haben dann da Gemeinschaft gehabt mit dieser Schwester Ja. aus unserer Gemeinde. E ali eles tinham comunhão com essa irmã da igreja. Und die Hexe lag in einem anderen Bett. E a bruxa, a mulher que era feiticeira, Feiticeira. estava numa outra cama. Und dann, während die gesungen haben, E quando eles louvavam, hat die geflucht ela amaldiçoava. und hat Fluchsätze geschrieben. Wie- Geschrieben, nicht gesagt. E ficava falando maldições contra esse grupo que louvava. Aber sie hat nachher gebeten, sie möchte auch besucht werden von dieser Missionarin. Mas depois ela orou, ela também queria ser visitada por esses missionários. Also fez um pedido. Ela fez o pedido. Und wir sind dann beide hingegangen, meine Missionarin und ich. Aí o pastor Melino foi lá com o missionário, Und sie hat Jesus angenommen. ela aceitou Jesus, Sie wurde befreit. ela foi liberta. Und auf einmal fing sie an, Jesus-Lieder zu singen. E de repente ela começou a adorar o Senhor. Aber dann fing alles an, sich zu verändern. E tudo começou a mudar então na vida dela. Da gab es mal eine alte Eisenbahnlinie in der Gegend da, Ali tinha perto uma estação de trem velha, Richtung Rio do Sul, Blumenau. em direção a Rio do Sul, a Blumenau. Und da standen noch diese alten Häuser von den Angestellten. E aí tinha aquelas casas do funcionário da rede ferroviária. Da gab es nur ein fester Sandboden. Tinha somente ali uma terra, né? Und darin hat sie gewohnt. E ali ela morava. Sie hat auch keinen Brunnen gehabt, sie hat so ein Wasserloch gehabt. Ela Da. não tinha poço, só tinha buraco ali para pegar água. Sie hatte einige Kaffeebäume. Ela tinha umas plantações de café, poucas, Kaffee hat nie getragen. mas nunca dava café.
waren auch einige Bäume mit Geblüten, Tinha algumas árvores que ainda floresciam, aber das war alles kaputt gewesen. mas Auch. era tudo ali seco. Und wie sie dann nach Hause kam, E quando ela voltou para casa, da fing sie an, für die Bäume zu singen ela começou a cantar para as árvores. und hat die Bäume gestreichelt. E ela tocava nas árvores. Und dann einen Tag kam sie uns besuchen Uma vez ela veio visitar o pastor Melinda Irmanguesa und brachte uns ein halbes Kilo Kaffee. e trouxe meio quilo de café. Und dann sagte sie, ich will, wie es in der Bibel steht, sagte sie, E ela disse, assim como está na Bíblia, ich will die Erstlinge bringen. eu quero trazer as minhas primícias. Seitdem ich Christ bin, habe ich Kaffee, ernte ich Kaffee. Desde que eu virei cristã, eu hoje colho café. Meine Bäume, die blühen. Minhas árvores, elas florescem. Ich habe ein halbes Kilo für euch und ein halbes Kilo für den Bürgermeister Eu gebracht. tenho meio quilo para vocês e ainda meio quilo para o prefeito. Für meine Kaffeeernte. Da minha colheita do café. Und dann haben die Geschwister der Gemeinde ihr das Haus in den Boden gelegt. Aí os irmãos da igreja fizeram a casa dela, Sie haben ihren Brunnen, den Brunnen richtig zementiert, cavaram o poço dela direitinho, haben ihr ein Badezimmer installiert. fizeram a instalação do banheiro. Und dann hatten wir so eine alte Nähmaschine. E aí ela tinha uma máquina de Nossa. costura. O pastor Melinda tinha uma máquina de costura antiga. Und wir haben ihr diese alte Nähmaschine geschenkt. Aí eles deram essa máquina para eles de presente. Weil sie mit der Hand Teppiche genäht hat. Porque ela costurava tapete com a mão. Und dann wollten wir das erleichtern. Aí nós queríamos ajudá-la, Aber es fehlte ein Teil an dieser Maschine. mas faltava uma parte naquela máquina. Wir wussten nicht mehr, wo dieses Teil geblieben ist. E eles não sabiam onde que estava essa parte. Und dann hat sie gebetet Aí ela orou und Jesus hat die Maschine geheilt. e Deus arrumou essa máquina. Und sie konnte nähen. E ela pôde costurar. Dann sind wir versetzt worden in ein anderes Gebiet. E aí eles foram enviados, né, como missionários para uma outra região no Brasil. Und dann haben wir mal wieder dort einen Besuch gemacht. Aí depois eles fizeram mais uma vez uma visita a essa mulher. Und dann hat sie das spitz gekriegt. Sie kam dann auch mit einer Bibel. Aí ela veio também com a Bíblia. Und wir wussten, dass die Frau nicht lesen kann. E nós sabíamos que a mulher não podia ler. Und dann hat sie gesagt, guck mal hier, wo ich schon bin mit meinem Lesen. E ela disse, olha aqui onde que eu já estou com as minhas Ich leituras. habe schon fast das Alte Testament gelesen. Já tinha quase terminado o Antigo Testamento. Ich habe Gott gebeten um die Gabe des Lesens. Eu pedi a Deus que me desse o dom da leitura. Und sie fing an zu lesen. E ela começou a ler. Bei Gott ist nichts unmöglich. Para Deus nada é impossível. Und wir sollen diese Kreaturen, die vom Teufel geprägt sind, E herausholen. nós devemos libertar essas pessoas que estão dominadas por Satanás, tirar daquela escuridão. Was sind da für Perlen manchmal vergraben bei Menschen, die in Drogen sind? Ne? Quantas pérolas estão ali escondidas naquelas pessoas que estão dominadas pelas drogas? Die müssen gereinigt werden. Elas têm que ser limpas, purificadas. In unseren Zentren in Brasilien, unsere Mission hat dort 6 Reha-Center. Ou na missão do onde que eles eram da igreja, eles tinham 6 centros de reabilitações. Und was da Menschen, die wirklich niemand mehr was gegeben hat, E sabe aquelas pessoas que a sociedade não acreditava mais? was da Gaben zum Vorschein kamen. Mas quando eles estavam libertos, quantos dons eles tinham? Und die wurden ein Segen für die Menschen. E eles eram de repente uma bênção para a nação, para a cidade. Jesus ist gekommen, um die Werke des Teufels zu zerstören. Jesus veio para destruir todas as obras de Satanás. Und dann können wir ein Segen sein. E aí podemos ser uma bênção ao próximo. Für die Natur, wie diese Frau. Ne? Para a natureza, como esta mulher. Und es ist festgestellt geworden, wenn man Pflanzen im Haus hat und man spielt nur Rockmusik. E já foi confirmado, se você tem plantas dentro de casa e só fica colocando música de rock, Die gehen ein. as plantas morrem. Aber wenn du eine leichte Musik oder Loblieder singst, Mas quando você coloca louvores ou músicas suaves, dann auf einmal geht er in die de Pflanzen. repente a planta começa a desenvolver. Und das ist auch bei Tieren so. E assim também é com os animais. Man hat sogar festgestellt, bei Kühe, die man während man diese Kühe behandelt, Musik spielt. E eles também já provaram que quando as vacas estão sendo tratadas, eles colocam músicas lá. Die geben mehr Milch. E elas dão mais leites. Auf dem Acker hat man festgestellt, bei einer Maispflanzung, E numa plantação de milho, por exemplo, wo man klassische Musik gespielt hat, von Mozart oder Bach, ne? aonde coloca música clássica lá, Der Mais hat 25 mehr getragen, o milho als, produz 25% mais. wo man Rockmusik hingetan hat. Aonde você coloca música de rock, Der ist, Mais konnte man nicht ernten, der war alles você nem pode muffig colher gewesen. esse milho, fica todo mofado. Ihr Lieben, wir sollen diese Substanz sein in die Natur. Gente, nós devemos ser essa substância para a natura.
Wir bringen Jesus hinein in die Welt. Nós levamos Jesus dentro do mundo. Dann schlagen wir mal auf, was unsere Mission ist. Agora nós abrimos o que é a nossa missão. Ich habe das nicht angegeben da. Okay. Markus Kapitel 16. Em Marcos 16, nós vamos ler o que é a nossa missão. Bevor Jesus in den Himmel gefahren ist, bevor gesagt hat, sie sollen nicht von Jerusalem weichen, Antes dele ir para Jesus, que ele falou que não era para o céu, ele disse que não era para sair de Jerusalém. da hat er diese Worte gesagt, ab den Vers 15, am Markus 16, Vers E 15. ele disse o que está em Marcos 16, a partir do versículo 25, 15. Und er sprach zu ihnen, geht hin in alle Welt und predigt das Evangelium alle Kreaturen. E disse-lhe, ide por todo o mundo, pregai o evangelho a toda criatura. Das Evangelium müssen die Leute hören. O evangelho as pessoas têm que ouvir. Es lohnt nicht, wenn du die jetzt überzeugen möchtest, das ist falsch, das ist richtig. Não adianta você ficar debatendo com as pessoas, isso está certo, isso está errado. Und ein Mensch, der so eingefahren ist in diese Dinge, der kann gar nicht unterscheiden. Uma pessoa que está presa ali nos poderes de Satanás, ela não consegue se decidir. Und dann erntest du nur einen Streit, Aí você só vai começar a brigar com essa pessoa. weil du mit menschlichem Verstand diese Menschen nicht überzeugen kannst. Porque você não pode, com poder humano, convencer essa pessoa. Aber wenn du das Evangelium bringst, Mas quando você traz o evangelho, dann kommt eine Kraft. aí vem um poder. Die Menschen bekommen Licht über sich selber. As pessoas elas recebem luz sobre si mesmo. Die erkennen auf einmal, ohne dass du was sagst, De repente, sem você falar alguma coisa, elas começam a reconhecer. da erkennen sie auf einmal, was da falsch gewesen ist. Ela começa a reconhecer o que foi de errado. Und ich nenne mal ein paar Beispiele, ihr werdet vielleicht drüber lachen. Eu vou dar um exemplo, talvez vocês vão rir. Der eine hat erkannt, ein junger Mann hat erkannt, Homem, ele reconheceu, jovem reconheceu, dass er einmal 50 Cent zu viel Wechsel bekommen hat. que ele 15 centavos a mais de dinheiro, 50 centavos a mais de dinheiro ele recebeu. Und er ging hin und hat das Geld E ele zurückgegeben. foi lá e devolveu aquele dinheiro. Es waren nur 50 Cent. Era somente 50 centavos. Das hat ja nichts ausgemacht für Isso não für ia fazer muita coisa na própria pessoa. Aber wo der Heilige Geist in sein Leben kam, Mas quando o Espírito Santo entrou na sua vida, dann war das eine Tonne schwer gewesen. e aí isso era muito para ele. Ein anderer junger Mann, der hat auf dem Land gewohnt. Outro homem que ele viveu Lavoura. na lavoura. Und die hatten die Weiden, die Viehweiden, eine an die andere, so immer ein Zaun dazwischen. E sempre entre os pastos ele tinha uma cerca Und ein Bach, der lief von einem Land zum anderen. e riachozinho que ia de uma terra para outra. Und gerade beim Nachbar, das war seine Lehrerin gewesen, E o vizinho era uma professora, da gab es Fische. ali tinha peixe. Und er ist einmal fischen gegangen. E ele sempre ia pescar lá no rio dela, no riacho dela. Aber immer im Versteck. Ne? Sempre escondido. Und als dann das Licht Jesu in sein Leben kam, E quando Jesus entrou na vida dele, hat er auf einmal gemerkt, ich habe gestohlen. ele lembrou, nossa, eu estava roubando. Der Fluss ist für alle da. Ne? E o rio era para todo mundo ali. Aber da gab es Fische und das war ihr Land. Mas aonde tinha peixe era na terra dela. Und dann hat er jetzt war er ja nicht mehr in der Schule, jetzt war er ja erwachsen, ne? Aí ele não estava mais na escola, ele era adulto. Hat er die Lehrerin besucht. Aí ele visitou a professora. Und die war auch wiedergeborene Christin. E ela também era nascida de novo Cristo. Und er ging hin Vergebung bitten. E ele foi lá pedir perdão. Und sie hat ihn vergeben. E ela perdoou ele. Und auf einmal konnte er glauben, dass ihn alle Sünden vergeben E de sind. repente ele começou a crer que todos os pecados dele foram perdoados. Das Evangelium rettet uns. É o Evangelho que nos liberta. Egal wie unsere Situation ist, Não importa qual a situação que a gente está, wir müssen das Evangelium annehmen. nós temos que receber o Evangelho. Der Paulus sagt, das Evangelium ist eine Kraft Gottes. O Evangelho, Paulo fala, o Evangelho é a força de Und Deus. das griechische Wort heißt Dynamis. E a Dunamis. palavra grega é dinamis. Und dasselbe Wort wie Dynamit. É a mesma palavra como dinamite. Und mit Dynamit kannst du Felsen zerstören. E com a dinamite você pode explodir rochas. So eine Kraft hat das Wort Gottes. Assim tem a palavra de Deus, essa Die poder. härtesten Herzen zerstört das Wort Gottes. As coisas mais duras Deus pode destruir, a palavra de Deus destrói. Und dann heißt es weiter hier, E aí continuamos, 16. wer da glaubt und getauft wird, der wird selig werden. Wer aber nicht glaubt, der wird verdammt werden. Quem crê e for batizado será salvo, mas quem não crer será condenado. Wenn man nicht glaubt, Quando você não crê, wirst du nicht gerettet werden. você não vai poder ser salvo. Wenn du glaubst, Quando você crê,
bist du gerettet. você é salvo. Jesus hat uns schon gerettet, Jesus, ele já nos salvou vor 2000 Jahren. há 2000 anos atrás. Aber es ist wie so ein Paket auf der Post, Mas é como se fosse um pacote no posto, no correio. Du musst es abholen gehen. Você tem que ir lá buscar a sua mensagem. Du musst deinen Ausweis zeigen, Você tem que mostrar o seu documento dass du die Person bist. que você é aquela pessoa para pegar esse pacote no correio. Ja, und so ist es auch mit Jesus. E também é com Jesus. Jesus, ich bin der und der. Jesus, eu sou essa pessoa. Ich wohne in der Straße sowieso. Eu moro na rua tal, Brauche ich nicht sagen, er weiß das sowieso schon. ele conhece, não preciso falar. Aber ich kann Ihnen sagen, was mir jetzt gerade schwer Mas eu ist. posso dizer agora, Jesus, o que me é pesado. Jesus, ich habe schon lange erkannt, dass das dürfte ich nicht mehr machen. Jesus, eu já sei que muitas coisas eu não posso fazer mais. Aber ich habe immer das versucht mit eigener Kraft. Mas eu sempre tentei parar com a minha própria força. Das Evangelium sagt mir, dass du die Kraft bist, dass ich Mas das verändern o kann. Evangelho diz que tu és a minha força para que eu possa mudar essa situação. Und wenn der Mensch dann glaubt und Jesus annimmt, Quando as pessoas creem e aceitam Jesus, der zweite Schritt ist dann, hier wie es steht, wer glaubt und getauft wird. aqui fala, né, quem crê e for batizado. Wenn diese Menschen dann, die Jesus annehmen, getauft werden, Quando essa pessoa que aceitou Jesus é batizado, in der Taufe bekennen sie ihren Glauben an Gott. no batismo ela reconhece a sua fé em Confessa. Jesus. Ele confessa a sua fé a Und Jesus. sagen, dass Jesus ihr Herr ist. E ele fala que Jesus é o rei dele, é o Senhor dele. Bei denen, die als Kinder getauft wurden, Aqueles que foram batizados como criança, die haben von diesem Evangelium annehmen noch nichts gewusst. eles não sabiam nada desse evangelho que está sendo pregado hoje. Und dann bei der Konfirmation, da sollten sie dann ihren Glauben bekennen. E na confirmação é para eles confirmar, confessar a fé deles. Aber nur ganz wenige haben das wirklich getan oder wissen, was sie tun. Mas muito poucos sabem realmente o que eles estão fazendo ali na confirmação. Hier geht es um eine Bekenntnistaufe Mas aqui está dizendo uma confirmação do batismo, und dass man bekennt, was man glaubt. que você confesse aquilo que você crê. Und es ist ungefähr so, dass du jetzt eine Marke bekommst. É como se você agora recebesse um selo. Wir haben in Brasilien gesehen, dass die was Pferde züchten zum Beispiel, No Brasil, por exemplo, aquelas pessoas que criam cavalos, die geben dem Pferd eine Marke. eles dão um selo no cavalo. Mit ein heißes Eisen wird da ein Buchstabe eingebrannt. Ne? Com um negócio quente, eles marcam, de ferro, eles marcam o cavalo com So ferro. war quente. es zu meiner Zeit. Isso era pelo menos no tempo do pastor Melindo. Und in der Armee hatten wir Pferde auch. E no exército eles também tinham cavalos. Und da war in den Hufen auch der Geburtstag eingetragen gewesen. E ali na ferradura do cavalo tinha a data de Na nascimento. Na pata do cavalo tinha a data do nascimento. Und auch eine Marke in das Fell gebrannt. E ainda mais uma outra marca no pelo. Wenn ich jetzt so ein Pferdezüchter wäre, Se o pastor Melindo fosse criador de cavalo, dann wäre meine Marke ER. ou a marca dele seria IR. ER Ermelindo Röpke. Emelindo Röpke. ER. Emelindo Röpke. Die Taufe ist gegenüber den Satan O batismo é contra Satanás. so ähnlich wie so eine Marke. É como se fosse uma marca que você recebe. Sieht dann Jesus bei mir geschrieben. Ele vê Jesus escrito em nós. Wir haben Freitag gesagt, dass wenn wir nicht sündigen, dann tastet uns der Böse nicht an. Nós aprendemos sexta-feira que quando nós não pecamos, Satanás não pode nos tocar. Das heißt, wenn wir nicht in Dingen leben, die wir erkannt haben als Sünde, Isso significa que quando nós não vivemos no mundo de pecado, dann tastet uns der Böse nicht aí an. Satanás não pode nos tocar. Dann werden wir bewahrt. Aí nós somos guardados pelo inimigo. Deswegen ist es wichtig und muss es auch sein, dass wir alles befolgen, was die Schrift sagt. Por isso que é importante que você siga o que a Bíblia diz. Jesus wurde als Kind dargebracht im Tempel. Jesus, ele trazido como criança, foi apresentado no templo. Aber als 30 war, hat gesagt, ich will getauft werden. Mas quando ele tinha 30 anos, ele disse, eu quero ser batizado. Und da fing erstmal an zu wirken, nach seiner Taufe. E ali começou a agir. Depois do seu batismo, ele começou a manifestar os dons do Espírito. Indem denselben Weg gegangen ist wie alle anderen Sünder. No qual ele fez o mesmo caminho que todos os pecadores. Hatte keine Sünde. Ele não tinha pecado. Die mussten durch die Taufe, waren bei denen die Sünden abgewaschen. Através do batismo, os pecados dele foram lavados. Brauchte das nicht. Ele não precisava disso. Aber hat sich identifiziert mit den anderen Sündern. Mas ele se identificou com os outros pecadores.
Und dann kam der Heilige Geist über ihn. E aí veio o Espírito Santo sobre ele. Und dann hat er 3 Jahre gewirkt in der Kraft des Heiligen Geistes. E aí 3 anos ele viveu na ação do Espírito Santo. Wir lesen weiter hier, was dann passiert. E aí nós lemos aqui 16, Marcos 16, 17. 16 hieß es, dass wir selig werden, gerettet werden. E no 16 fala que nós seremos salvos. Aber jetzt kommt was der Römerbrief sagt. E agora vem o que fala a carta de Romanos. Dass die Natur erwartet, dass die Kinder Gottes sich zeigen, sich offenbaren. Que a natura geme para que o povo de Deus se revelem. Und das heißt es hier in Vers 17, die Zeichen aber, die folgen werden, die da glauben, sind diese. In meinem Namen werden sie böse Geister austreiben und in neuen Zungen reden. E esses sinais seguirão os que creem. Em meu nome expulsarão os demônios e falarão novas línguas. Ja? Interessant, dass Jesus immer wieder, wenn er die Jünger aussendet, es gibt ein paar Bibelstellen darüber, É interessante que Jesus, sempre quando ele mandava os discípulos, ele mandava um versículo bíblico. immer sagt, die Dämonen austreiben, als erstes. Ele sempre falava, expulsai os demônios. Ja, und es gibt Christen, die sagen, heute gibt es keine Dämonen mehr. E existem ainda cristãos que falam, hoje não tem mais demônio. Ich habe schon gehört hier in Europa, in Deutschland besonders, Eu já ouvi falar na Alemanha, em especial na Europa, na Alemanha. seit dem Mittelalter die Hexen verbrannt wurden, gibt es keine Dämonen Depois mehr. que queimaram as bruxas na Idade Média, não tem mais demônio. Die wissen gar nicht, wie manche belastet sind von Dämonen. Eles não têm ideia como as pessoas são dominadas por demônios. Und der Herr hat mir im Wort gezeigt, E o Senhor mostrou numa palavra, auch zusammen mit das andere Wort, junto com uma outra wo palavra, Jesus gesagt hat, dazu ist erschienen, Sohn Gott, die Werke des Teufels zerstöre. no qual Deus mostrou para ele, para isso se manifestou o Filho do Homem, para destruir as obras de Satanás. So sollen auch erstmal die Dämonen weggetrieben werden, ausgetrieben werden. Primeiro tem que expulsar os demônios do caminho. Es gibt Dämonen in den Menschen, Tem demônios que agem dentro da pessoa. es gibt Dämonen, die durch die Tiere agieren, Tem demônios que eles agem através dos animais. und es gibt territoriale Dämonen. E tem demônios que agem em alguns territórios. Ist eine Stelle auf der Straße, du kannst das nicht erklären, da gibt es immer Unfälle. Tem certos lugares, numa rua, numa cidade, que ali sempre acontece acidentes. Und du kannst es nicht erklären, von der Wissenschaft her nicht. E você não pode explicar aquilo pela ciência. Da ist ein Fluch auf dieser Stelle. Então, é uma maldição naquele lugar. Und da herrschen diese bösen Geister. E ali agem esses espíritos do mal. Und diese bösen Geister austreiben, E para expulsar esses demônios, muss man auch manchmal bei Menschen, sonst können die gar nicht glauben. ele tem que às vezes agir através de uma pessoa. Wir müssen sie austreiben, weil sonst können die Menschen gar nicht erstmal glauben. Você tem que simplesmente expulsar esse demônio, senão ninguém vai acreditar que aquilo era um demônio. Nein, dass sie an Jesus glauben können. Die können nicht an Jesus glauben. Para que eles creiam em Jesus. Und das ist so wie wenn du einen Bauplatz vorbereitest É como se você fizesse lugar para construir uma casa. und wo du dann nachher das Gebäude draufstellst. E é onde você coloca aquela construção ali em cima, aquela casa. Aber erst musst du das Land freimachen. Mas antes de você construir aquela casa, você tem que preparar o terreno. Ein Glaubensbruder, der öfter hier bei uns in die Gemeinde ist, E uma pessoa que crê aqui na igreja, um dos irmãos da igreja, der hat uns erzählt, wie an der Grenze von Deutschland und Tschechien, ele nos contou que na fronteira da Alemanha com a Tchechai, que é português? Tchecoslovaquia? Isso, A antiga Tchecoslovaquia? Tschechoslowakei. Antiga Tchecoslovaquia. Da gab es einen Ort, der war sehr verhext gewesen. E era uma região que era muito cheio de maldições. Und die Pastoren haben erkannt, hier muss Befreiung E geschehen. o pastor reconheceu e falou, nessa região precisamos de libertação. Die Pastore von Ort dort O haben sie. pastor da região. Und dieser Bruder wurde dahin gesandt E esse irmão foi levado até lá, und er enviado. hat die Pastoren versammelt. E ele reuniu os pastores. Und da war sogar ein Problem, dass die Polizei hatten. E era até um problema para a polícia. Immer ist was gewesen auf diesem Berg Sempre tinha alguma coisa naquela montanha. und hat die ganzen Leute in Unruhe gebracht. E deixava toda a população sem paz. Und da sind diese Gruppe von Pastoren dann Aí hingegangen esse grupo de pastores foi ali. und haben dann mit Öl gesalbt. E aí eles ungiram com óleo. Sie haben auch eine Stelle gefunden, wo Knochen waren, E eles acharam aquele lugar cheio de ossos, Arme von Menschen. restos humanos. Wahrscheinlich wurden da Menschenopfer gebracht. Talvez as pessoas foram sacrificadas ali, seres humanos. Hier in Deutschland ist das Na gewesen. Alemanha aconteceu isso. Und dann fingen die an zu beten. E começaram a orar.
und haben diese Stelle gesalbt. E aí eles ungiram essa área. Und sie merkten, wie stark dieser Druck war. E eles percebiam que aquela pressão estava forte naquela área. Aber sie haben sich auf das Wort Gottes Mas gestellt. eles ficaram firmes na palavra de Deus. Dazu ist erschienen der Sohn Gottes, der Por die Werke isso des se Teufels manifestou o zerstört. Espírito de Deus para destruir todas as obras de Satanás. Und dann gab es einen Knall. E de repente teve uma explosão. Und dann klingelt das Handy. E aí o telefone tocou. Und die Tochter des Pastors, die ist 13 Jahre E alt, a filha do pastor, que tinha 13 anos, sagt, Papa, ich bin geheilt. pai, eu estou curada. Ligou e disse, papai, eu estou curada. Dieses Kind war stumm gewesen. Essa criança era surda, Mutter. muda. Und jetzt konnte sie sprechen. E ela de repente podia falar. Und schon kommt auch die Polizei rauf. E de repente já veio a polícia. Was ist hier passiert? Was O ist que hier passiert? aconteceu aqui? Wir haben auch den Knall gehört. Também ouviu esse Estrondo. estrondo, essa... Und dann sagt der eine Pastor, ihr werdet nicht verstehen, was hier passiert ist. Aí ele falou, vocês não vão entender o que aconteceu aqui. Ja, wir wissen schon. Ele falou, nós já sabemos. Jetzt ist endlich mal, dieser Spuk hat jetzt ein Ende. Essa maldição realmente acabou agora. Haben die auch erkannt. Es war alles leichter gewesen. Também eles perceberam, porque tudo ficou mais leve. Die Natur leidet A natureza sofre unter die Herrschaft der bösen Geister. sobre a influência do mal, do espírito do mal. Und wie wir da gelesen haben, nicht sie selbst ist da so E o reingeraten, que nós lemos não é a gente não elas por si. não é a natureza por si que... Schlagen wir es nochmal auf, Römer 8, Mais uma vez em Romanos 8, vamos ler, que a gente vê aqui. Vers 20 nochmal. O Romanos 8, versículo 20, mais uma vez. Die Schöpfung ist ja unterworfen der Vergänglichkeit, ohne ihren Willen, sondern durch den, der sie unterworfen hat. Porque a criação ficou sujeita à vaidade, não por sua vontade, mas por causa do que a sujeitou. Und wie wird sie frei? Vers 21, denn auch die Schöpfung wird frei werden von der Knechtschaft der Vergänglichkeit zu der herrlichen Freiheit der Kinder Gottes. E como a natureza vai ficar livre também, na esperança de quem também a mesma criatura será libertada da servidão da corrupção, para a liberdade da glória dos filhos de Deus. Jesus hat das alles kaputt gemacht, was der Fluch war auf die Natur. Jesus destruiu também toda a maldição que estava sobre a natureza. Was hat Gott in Adam gesagt? O que Deus falou para Adão? Deinetwegen Por sua causa wird der Acker dir Dornen und Disteln tragen. vai traduzir. A natureza vai trazer cardos e abrolhos, espinhos. Und unter den Schweiß deines Angesichts wirst du dein Brot essen. E pelo teu suor tu vais comer o teu próprio pão. Das war der Fluch. Isso foi a maldição. Und so leidet die Natur unter dieser Sache, wo nicht Jesus der Herr geworden E ist. assim a natureza ela sofre sobre essas coisas. Bis hin zu heute sogar Menschen, die säen und ernten. Ne? Até hoje, pessoas que plantam, né? Manche Ernten verlieren sie. Algumas plantações elas se perdem todas por completo. Oder Trockenheit. Ou seca, né? Und die anderen, die jetzt gläubig geworden sind, E aqueles que começaram a crer, são hoje cristãos, die haben noch nie eine Ernte verloren. nunca perderam uma colheita. Auf ihr Land hat es immer geregnet, da habe E ich Zeuge naquela von, terra sempre chove. habe ich erlebt als ein Zeugnis in Ijuí. Eles tiveram um testemunho desse, em Ijuí. Ein Mensch, der immer die Erstlinge, immer den Zehnten gegeben hat. Uma pessoa que sempre dava suas primícias da colheita. Dízimo. O dízimo da colheita. Der hat immer Regen gehabt, hat nie Ele Ernte sempre verloren. tinha a chuva certa. Wenn die Kinder Gottes sich offenbaren, Quando os filhos de Deus se revelam, dann kommt der Segen zurück. aí vem as bênçãos. Ich glaube, wir sind alle Kinder Gottes. Eu acredito que somos todos filhos de Deus. Nicht alle sind Kinder Gottes, Nem todos são filhos de Deus. sind alle Geschöpfe Gottes. Nós somos todos criaturas de Aber Deus. nur durch Jesus sind wir Kinder Gottes. Mas somente através de Jesus somos filhos de Deus. Und als Kinder Gottes E como filhos de Deus, haben wir einen Auftrag, nós temos uma missão die Natur zu segnen. de abençoar a natureza. Die Menschen, As pessoas, o ser humano, die Natur an sich a natureza em si, und überall, wo wir hinkommen, em todo lugar onde vamos, sollen wir ein Segen sein. nós devemos ser uma bênção. Wir hatten gestern zum ersten Mal Eles tiveram o pastor Melino ontem pela primeira vez, über 100 Menschen versammelt hier zu einem Gebet von mehreren Nationen. mais de 100 pessoas reunidas em Frankfurt de diferentes nações.
afrikanische, asiatische, africanos, asiáticos, Mittelamerika, Südamerika, América Central, América do Sul, Nordamerika, América do Norte, aus Europa, manche Länder. muitos países, alguns países da Europa, Und wir haben alle für dieses Land und für diese Stadt e gebetet. todos reunidos oraram por o país, por a Alemanha e por Frankfurt. Von 3 Uhr nachmittags bis 7 Uhr Das abends. 3 da tarde até as 7 horas estavam todos Und intercedendo. nachher ging es noch weiter mit Lobpreis. E depois da noite eles continuaram com adorações. Das sollen wir sein. Wir sollen diese prophetische Stimme sein. Wir sollen diese Fürbittestimme sein. Nós devemos ser assim, devemos ser essa voz profética, esses intercessores. Und am Ende E no final, wird Jesus wiederkommen, Jesus vai voltar wo dann alles Normale, alles seine göttliche Ordnung hat. e tudo se fará novo. Aber während er noch nicht kommt, Mas enquanto Jesus não vier, sollen wir die Natur segnen, nós temos que abençoar a die natureza, Menschen segnen, abençoar as pessoas, die Werke des Teufels zerstören. destruir as obras de Satanás. Und jetzt lese ich noch den Schluss hier und E damit. agora, para terminar, Dann heißt es weiter hier, Vers 18, os versículos 18 diz: die werden Schlangen mit den Händen hochheben und wenn sie etwas Tödliches trinken, wird es ihnen nicht schaden. Auf Kranke werden sie die Hände legen, so wird es besser mit ihnen werden. Pegarão nas serpentes, e se beberem alguma coisa mortífera, não lhe fará dano algum, e porão as mãos sobre os enfermos e os curarão. Amen. Amém. Wollen wir diese neue Natur sein? Queremos nós ser essa nova natureza? Wollen wir unsere Natur segnen? Queremos nós abençoar nossa natureza? Müssen wir zuerst uns selber segnen. Primeiro temos que nos abençoar, Uns annehmen nos recebermos, als Kinder Gottes nos aceitarmos como filhos de Deus, und alles andere wird der Herr dann tun. e o resto o Senhor mais fará. Danke, Jesus, für diese Gnade. Deus, obrigada por essa misericórdia. Amen. Amém.